Yo, salve família! Bem-vindos aí a mais um tutorial de Street, mano. Hoje eu vou ensinar aquela caneta do Sean, mano. Aquela que ele sobe em cima da bola e dá a caneta no maluco, tá ligado? Mano, lembrando aí, por isso é um tutorial da hora, tá ligado? Então eu acho que mereço o like, certo? Deixa o like aí, mano, pra fortalecer e ajudar a gente a crescer cada vez mais rápido. Se inscrevam no canal quem não for inscrito, demorou? Que quando tiver 50 mil inscritos aí, vou fazer um sorteio de uma bola e 100 mil. Vou sortear um uniforme inteiro da Urban Ball. E é isso, família. Tamo junto. Vamos pro vídeo aí, demorou? É nóis! Então, família, a caneta que eu vou ensinar hoje é essa daí. Agora vamos pro passo a passo, certo? Seguinte, primeiro passo qual seria? Obviamente, é treinar o equilíbrio na bola, certo? Esse é o primeiro passo, ok? Como você vai ter esse equilíbrio? Simples, rapaziada. Você vai parar em frente aí um portão ou alguma coisa que você possa segurar e vai subir na bola. E vai segurar em alguma coisa. Pra você pegar um equilíbrio. Depois que você fez isso, você vai soltando e treina o equilíbrio sem segurar. Lembrando, você não precisa ficar exatamente parado na bola, tipo, 10 segundos. Se você parar 3 segundos, tá ótimo. Entendeu? Ó, subiu aqui. 1, 2, 3. Tá bom. Não precisa também parar tanto. Por que que você tem que ter esse equilíbrio? Você não pode se precipitar, certo? Você não pode, tipo, subir, ah, deu a caneta. Não, porque algumas vezes pode até dar certo, mas na maioria vai dar errado. Você tem que ter o equilíbrio pra quê? Pra você ficar aqui, a hora que ele dá o bote, você jogar a caneta, certo? Então o primeiro passo seria esse. Vamos pro segundo. Segundo passo seria o quê? Sabe aquela caneta que meu irmão Lu Caneta faz muito, velho? Que é a clássica do futsal? Você tá aqui, a hora que o cara dá o bote, você joga debaixo das pernas dele com dois toques. Um, dois. Certo? Então, você vai então juntar o primeiro passo e o segundo, certo? Seria subir na bola e dar a caneta com dois toques. Certo? Aí é aí onde você já consegue fazer o drible, mas ainda não é a melhor forma. O terceiro passo seria a melhor dica, no caso. Sabe o slip? Aquela parada de ficar arrastando a bola pra frente? Sabe essa parada? Você vai fazer isso jogando debaixo das pernas do seu adversário. Então você vai juntar o primeiro passo, que seria aqui. Vai treinar o segundo, que é a caneta aqui de dois toques, certo? Depois que você estiver fazendo essa de dois toques, você vai fazer essa que é com um slip. Só empurrar debaixo das pernas do adversário. Seria aqui. Subiu a bola, o cara deu o bote, você joga. Cadê? Agora, família, eu vou fazer uma demonstração, certo? Vou chamar meu irmão Natel. Cola aí, Natel. Cola aí, cola aí. Cola aí, cola aí, cola aí. Já segue ele no Insta, tá ligado? Natel Guilherme. O moleque é topzera. Topzera. Olha pra câmera lá, dá um salve. É nóis. Tamo junto. É nóis. É nóis. Pra quem não sabe, rapaziada, o primeiro vídeo que eu fiz pra internet não foi nem pro YouTube, foi pro Instagram. Ele que tava tomando as canetas. Infelizmente fui eu, né? O privilegiado a tomar a primeira caneta, mas tamo aí. Tamo aí, mas não abalou em nada a amizade. Não, tamo junto. Então é isso, família. Pra vocês verem aí, né, a forma certa de jogar debaixo das pernas do adversário e o tempo correto também. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Já deu pra vocês terem uma ideia, mas vamos fazer mais uma. Vai. É isso, mano. Sua participação foi essa. Foi muito... Obrigado. Mano, por... me sinto privilegiado, né? Graças a Deus. Graças a Deus. A rapaziada vai querer que eu faça mais vídeo com você. Você é muito firmeza. Mano, é um dos meus amigos mais engraçados, velho. O moleque é muito engraçado, velho. Muito engraçado. Vai rolar desafio do travessão com os moleques da minha quebrada e o vídeo vai ficar muito louco. Vou falar aí, ó. Cossielo, Igão, meus truta aí, ó. Vou falar real pra vocês. Se esses moleques aqui, você, o Renan, o Bruno, os moleques da minha quebrada, tivesse canal, mano, vocês estavam ferrados. Os moleques são muito engraçados, mano. A gente deixa pra eles aí. É, não, deixa lá, né? Deixa a chance de brigar pros caras. Mas é isso, valeu, Natel, tamo junto. Aí, ó, segue ele no Instagram, hein? Não se esqueçam. Então, família, esse foi o vídeo. Espero que todo mundo tenha curtido. Espero que todo mundo faça também, porque é uma caneta fácil, certo? Ela é iniciante aí no street, mano. Ela só é... tá ligado? Ela só impressiona, mas é bem fácil de fazer, certo?
Então é o seguinte, quero todo mundo aí deixando o like pra fortalecer aí, mano. Vamos crescer cada vez mais rápido, rapaziada. Vocês me ajudando, ajuda vocês também, porque sempre que possível eu vou estar trazendo aí sorteio, essas paradas pra vocês. Demorou? Então é isso, se inscreve aí quem não for inscrito também, tá ligado? Deixa o like que eu já pedi, mas tô pedindo de novo. Me sigam no Insta lá, LeoFreestyle21, certo? E é isso, família, tamo juntão, mano. É nóis, valeu!